Bom dia, meu povo. Tudo beleza com vocês? Para quem tá chegando agora no nosso canal, o meu nome é Júnior. O meu é Thaís. E nós somos do Campinejo. Somos de um vlog de acampada. A gente mostra o nosso estilo de acampar, nossa estrutura e a nossa gastronomia, as nossas comidas que a gente faz. Muita comida por sinal. As nossas comidas que a gente faz no campo. Bom, olha só. Olha a quantidade. Quem já tá por aqui há um tempo já sabe que a gente só anda assim. Só anda desse jeito, né? Dá uma olhada nisso aqui. Isso porque tem uma carretinha ainda da Carmanguia lá atrás. Bom, estamos voltando para Joanópolis. O pessoal fala, mas Joanópolis de novo, gente, tem uns 7, 8, 9 campings aqui em Joanópolis. Embora estamos voltando para o camping Encantado. Sabe que ele tem aqueles campings que a gente gosta, assim, por mais que seja ainda uma estrutura menor. Deixa eu dar uma ajeitada aqui porque ficou meu dedão ali aparecendo. Vamos lá, vamos de novo. Por mais que seja uma estrutura menor, é muito aconchegante, é bom, é tudo novinho, é tudo limpinho, gramadinho, tudo ok, o banheiro bom, tudo muito bom. Pra quem gosta de água gelada, tem uma cachoeira dentro do campo. Cachoeirinha dentro do campo, aguinha gelada e tal. Então, e outro atenuante, né? Outra coisa que fez a gente voltar pra cá foi porque a gente tá com a galera. Tem mais 2 carros aí. Então viemos com a família. Tem bastante gente. Tá a mãe da Thaís, tá minha mãe, tá os primos. Tem um monte de gente. Beleza? Tá todo mundo ali atrás. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ai, meu Deus, o celular vai cair. Olha lá. Olha a carreta. Tem um carro lá, outro lá atrás, uma galera. E vai ser bem legal. Chegando lá a gente vai gravar, vamos ver o que a gente vai montar. Estamos de estrutura grande. Vamos ver o que a gente vai montar hoje para passar 4 dias nesse Big Brother familiar dentro da barraca. Beleza? Vou mostrar tudo para vocês. Tá bom? Vamos que vamos? Então bora, partiu. Bora para mais uma acampada. Vem junto com a gente. Pra quem ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o joinha e segue a gente. Tá falado. Se você nos acompanha e ainda não é inscrito, é muito fácil. Vai lá agora. Clica lá. Se inscreve no canal, sabe por quê? A gente tá hoje com 711 inscritos. Faltam só menos de 300 inscritos pra gente bater a nossa meta de 1000 inscritos. E isso ajuda muito a gente. Ajuda demais. Então se você quer ajudar o pessoal do Campinejo, faz isso pra gente. Vai lá e se inscreva no nosso canal. E ativa o sininho de notificação, que sempre que a gente lançar vídeo, aparece lá pra vocês. Tá bom, se não quiser ativar o sininho, ativa nada. Deixa o sininho como tá. O importante é você se inscrever no canal e assistir, beleza? Não ficar lá play, incomodando. Faz do jeito que vocês quiserem. Só se inscreve no canal, tá bom? Beijo pra vocês. Vamos que vamos. Vamos que vamos, meu povo. Essa estradinha é maravilhosa. Gostoso demais aqui. Sol rachando. Vai ser uma maravilha, pô, essa turma toda pra montar toda essa estrutura debaixo desse solzão. Eita, como vai ser bom. Vamos lá. Lotado. Vamos que vamos, meu povo. Estamos chegando. Pessoal, depois de muito tempo,
Montamos toda a estrutura. A estrutura ficou assim hoje, ó. Barraca do meu primo aqui do lado. Fizemos aqui área de convivência. Aí ficou a nossa barraca aqui, o closet ali. E ali a gente fez uma salinha que vai ser a sala do videogame, vamos dizer assim. Olha lá. Então tem televisão ali pra molecada brincar, baralho, jogar um truco. Ficou a salinha aqui do sala de jogos. Joga o que é aí dentro. Closet, carretinha tá aqui. Barraca, montamos 3 quartos. Não vamos abrir aqui porque vai ficar só quarto ali. Cozinha tá montada aqui, nós estamos em 10 pessoas. Dá uma olhada. Macarronada de almoço. Almojanta. Olha isso. Saindo o macarrão aqui. Fizemos cardápio para os 4 dias. Então o almoço de hoje seria macarrão. Aí estamos juntando tudo. Dá uma olhada como tá ficando. O camping tá lotado. Olha que beleza. E nossos amigos aqui, inscritos no canal. Legal pra caramba. Olha lá. Olha como que tá isso aqui. Olha que beleza. O camping tá lotado. E ela tem cara de cebolinha. Pessoal, estamos aqui na Dona Fátima. Dona Fátima? Estamos na Dona Fátima, aqui em Joanópolis, próximo do camping. Nós viemos comprar uns queijos aqui da Dona Fátima. Dá uma olhada que maravilha isso aqui. Com licença, Dona Fátima. Ó, tem queijo, doce. Ó que beleza. Então, se você estiver passando por aqui, um pouco antes do Lirimar. É isso, Dona Fátima? Isso. Pouquinho antes do Lirimar aqui, entre a esquerda, Dona Fátima do Queijo, todo mundo conhece. Olha que maravilha. Tudo artesanal, meia cura, provolone, doce, mel. Queijos Fátimas do Google já aparece? Aí, que beleza. Muito bom. Tava experimentando aqui, ó. Já estamos levando lá para o acampamento. Ó que legal. Todos os queijos que a Dona Fátima faz aqui. Muito bom, hein, Dona Fátima? Obrigada. Nada. Né, louro? Olha lá a vaquinha. Olha que beleza. Olha que beleza. Agora estamos passando aqui numa outra chácara. Comprar alface, salsinha e cebolinha. Tá natural. Eita. Cebolinha você limpa lá ou quer que eu limpe? A gente limpa lá. Quanto você faz? 2. A torcida foi minha seca, você tem que catar lá, tá? Tá bom. Onde vocês estão? Tá ótimo. No Encantado. Estamos aqui no Encantado. Hã? No Encantado. No Encantado. É do meu filho. Ah, é? Sério? No camping? No camping. É, do Ademar, eu sou a mãe dele. Que legal. Ah, a gente nem sabia. Estamos lá no Encantado, estamos aqui na mãe do Ademar. Ai, que legal. Você não sabia que aqui é a casa dele? Não, foi o pessoal aqui na estrada que indicou a gente aqui, que a gente tava procurando. É a casa dele aqui. É? Eu falei isso lá que o moço falou no mercado. É, ele falou, eles têm a plantação, verdade. Na casa deles eles têm. Lá no mercadinho aqui do lado que eles falaram pra gente. Vem ver a mãe, vai para uma benção e vai embora. Ai, que legal. Sim. Daí ele falou que está 2 ou 3. 2, tá bom. Está programado para 70 pessoas, tem ou não? Daí Ah, pra tem, lá, viu? tem Tem mais. bastante. Só eu tô com 10. Olha, que benção. Deus É. abençoe. Amém. Mas tem barraca, então? Tem, Bastante. Bastante. Não viu arame.
Ô, sertanejo. Opa, beleza? Agora vocês vão pro canal agora. Aô, viva eu! Eu vi com fome. Olha lá, o pessoal agora vai num lanchinho de pernil. O pessoal aqui não é demais, cara. Não há jeito, não há como ele. Bom dia, meu povo do Campinejo. Já acordamos cedo, embora não tá tão cedo assim. Já recebemos um bolinho lá, um cavalinho sozinho, andando na estrada. Estamos indo aqui na Dona Fátima do Queijo, que eu encomendei um leite com ela. Leite purinho. O leite purinho, encomendado. Vamos buscar o leitinho aqui pra gente tomar um café. Bom dia, voltamos. Bom dia, tudo bem? Viemos pegar o leite. Ah, que beleza. Chega lá. Obrigado. Nada. Você viu o vídeo da vaca? Meu Deus. Olha lá, outra vaquinha lá, o cavalinho. Olha que maravilha. Estamos aqui na Dona Fátima, viemos buscar o leite e voltar para tomar um cafezão da manhã lá no camping. Aqui, olha o tamanho do ubre da vaca. Vocês viram o caminho, filho? Bom dia. Olha o tamanho do ubre, gente. Judiação. Ai, tadinha, gente. Não aguento o ubre dela, filho. Vê o leitinho aí. Já... Isso aí é pra molecada que nunca tomou leite na vida, direitinho. Só que tem um detalhe, tem que ser assim. Olha aqui. Molecada lá, criada em apartamento que nunca tomou leite puro, vamos levar pra eles. Aqui no bar do Tião, em Joanópolis, se você nunca comeu uma balinha desse baleiro aqui, não sabe que é baleiro na vida. A Thaís já tá no Babalu. Babalu, esse já é mais recente, viu, Thaís? Ó, esse docinho aqui é maravilhoso. Tranquilo. Ó, esse aqui, ó. Acho que eu tô ficando velho, viu? Quem se identifica aí? Quem se identifica com essas Maria Mole aqui? Com esses docinhos aqui? Isso aqui é tipo uma goiabinha. Tem uns que é uma goiabinha, tem uns que é docinho de abóbora. Olha só. Tá bem? Olha, pé de moleque. Tá vendo? Aí depois veio o suflé. Pegar uns pãozinhos aqui e tomar um café da manhã. Aí, meu povo do Campinejo, dá uma olhada. 9 horas da manhã, o sertanejo já chega me dando bom dia assim, ó. Dá uma olhada. Olha o bom dia dele. Olha só que maravilha. É nóis, Campineiro. Olha lá, dá uma olhada. Cê é louco. Você vai comer, seu Campinejo? Oi? Você vai comer? Só um pouquinho. É isso mesmo. É tricolor. Só no cafezinho, bolinho de fubá cremoso. Vem ali. Dona Ana. Juliana. Érica. André, João, Igão, todo mundo tomando um café.
A campineja mora ali, ó. Ah, tá se escondendo. Tá, ela é toda... Olha como tá isso aqui, meu povo. Vocês já viram como me receberam com bom dia hoje. Galera aqui, ó. Arrebentando. 9 horas da manhã e todo mundo já estourando no norte. Oh, meu povo do Campinejo. Dá uma olhada. Eu tô aqui com o Dário, ó. O Dário já acordou cedo. Já foi. Olha o café da manhã dele, como que é. Já espetou essa coisa linda aqui, ó. Dário Sertanejo. É nóis. Vem cá, você já fez uma dessa aqui no Encantado? Já fizemos, já sei, a terceira. É a terceira? É a terceira. É a terceira vez que o sertanejo aqui, o Dário, faz uma costela fogo de chão aqui no Campo Encantado. Show, hein, Dário? Da hora, né? Show demais, show demais, show demais. O Dário é seguidor nosso, inscrito no nosso canal, acompanha nossos vídeos. Satisfação, viu? É nóis. Obrigado mesmo. E você tá de parabéns aí pelo trabalho, viu? É isso, obrigado, cara. Tá A gente de faz, parabéns mesmo. a gente faz com carinho pra vocês mesmo, pra acompanhando a gente aí por onde a gente passa e sintonizando todo mundo aí. Bom, isso é muito legal. Show de bola. Depois nós vamos gravar lá na sua estrutura lá e você vai contar um pouco da história. Demorou, é beleza? nóis. Aquela história Fica à vontade. do treino. Ah, isso. Vamos. Fazer lá, ó. Vamos fazer o giro de barracas e o papo de camping. Isso mesmo. Show de bola. Aí, coisa linda. É da hora. Aí, ó. Campo Encantado, Joanópolis. Tá bom ou tá ruim? Deixa o seu like aí. Aí, pessoal, estamos na hora do almoço. Almojanta mais uma vez. Dá uma olhada nessa galera aqui. A gente só filma comilança. E aí, minha Tunai da minha vida? Esse aqui é seu. Tunai da minha vida. Como você tá, Tunai da minha vida? Não é isso aqui, ó, vazio, refrigerante. Tá tomando E Guaraná. aí, Tricolor? Suave? Aqui, ó, o João tá no comando aqui das picapes hoje. Amanhã sou eu, o churrasco de amanhã sou eu. Hoje vai ter aquela costela que eu já mostrei pra vocês, hoje à noite. Amanhã nós vamos ter churrasco na hora do almoço novamente. A Thaís vai fazer hoje o quê? Fala aí, amor. Caldo verde. Thaís vai fazer um caldo verde pra galera do camping hoje. Vai ser top. Vamos fazer um junta panela lá com o pessoal da Costela. Fizemos um rateio lá com o pessoal da Costela. Tá maravilhoso aqui, uma bagunça. O povo todo chorando, a Popó chorando lá. Tá chorando porque vai vir um primo nosso, parece que vem pra cá amanhã. A gente tá esperando ele aqui, parece que confirmou presença. Tá todo mundo feliz. E vamos que vamos. Show! O Deco, coitado, já tá ali no fim. já, Ô, Decão! Groselha. Ah, só na Groselha Milani. Tô com groselha Só na agora. Groselha Milani, ó. João Guaraná, ó. Guaraná e Groselha. João Ah, Vitor, isso aí. mano, seu pai Guaraná sabe? tá Minha sogra lá tá Eu vendo acho que meu Guaraná. pai não sabe, hein, meu. Só que o dela é puro. Falou, gente. Ê, Vamos lá. Tinguá. Ô, meu povo do Campinejo. Tô mais uma vez aqui com o Dário Sertanejo, que é nosso inscrito do canal. Eu ganhei um presentaço dele. Dá uma olhada nisso aqui. Olha a lareira que eu ganhei. Olha só. Meu, sem palavras. merece, você Obrigado, merece. tá? Obrigado mesmo. Você merece, Ó, Campineiro. leva o bonezinho nosso. Obrigadão, Tá rapaz. Puta Tamo merda. junto, tamo junto. Esse Depois aqui eu vou vai pegar, ser- vou pegar seu endereço e vou mandar lá mais Esse uns aqui vai ser bem divulgado. adesivo, um monte de coisa. Demorou. Tá bom? Valeu, tamo junto. Valeu! Valeu. Tamo junto! Pessoal estreando aqui a maravilhosa lareira que eu ganhei do meu amigo Dário Sertanejo. E é muito boa, olha só como tá isso aqui. Ó. Ó. E sabe o que é legal pra caramba? Ó? Que ela tem os pezinhos, não encosta no chão, não agride o meio ambiente. Já vi algumas lareirinhas dessas que o pessoal comercializa por aí. E o interessante é isso aqui, ó. Não encostar, não agredir, não deixar nenhum tipo de poluição. É bom demais. Valeu, meu amigo Dário, adorei o presente. Bom demais. Olha como tá maravilhoso, ó.
Thaís está fazendo caldo verde lá. Vamos lá acompanhar, vou lá filmar para vocês. Olha como nós estamos aqui. Churrasqueirinha, lareirinha. Olha que legal. Então os amigos aqui, filmando aqui. O pessoal da combinha. Olha que legal. As combinhas aqui. Que show! Que show! Olha que coisa linda. Muito legal. E o pessoal aqui preparando aqui também. Olha que legal. Olha que lindo. Fogueirinha. Molecada se divertindo. Ah, Dário! Tá nos preparativos aí? Dário aqui nos preparativos aqui. Galera acampada aqui. Top. Vamos lá na costela agora. Vou lá na costela pra vocês verem. Olha isso. Lembra que pela manhã filmei aqui pra vocês? E ela tá aí ainda. Olha que beleza. Costelona que o Dário tá fazendo aqui. Ó. Ó, coisa linda. Oh, tem. Tudo isso aqui no camping encantado. Uma galera sensacional aqui. Sensacional mesmo. Então vamos fazer um junta-panela aí. Os caldos a Thaís está preparando lá. O Dário fazendo aqui, ó. Preparando a fogueira lá. Vai ficar legal pra caramba. Muito legal. Agora vamos chegar lá. E... ali é o imóvel do Dário. A galera tá aqui na cozinha agora. Vamos lá. Vamos ver como que tá esse negócio aqui. E aí, pessoal? Beleza? Vamos ver como que tá esses preparativos aí. Vamos ver como tá esses preparativos aqui. É só pra experimentar, vai ter caldo verde. Ô Maria, experimenta você um pouquinho aqui, ó. Pessoal fazendo caldo de feijão. Não, experimentei. Thaís fazendo caldo verde aqui. Pra mim tá bom. E aí? Mais sal aqui. Você quer mais sal? Ó, daqui a pouco vai apurar o sal da linguiça aí. Mas a Cuidado. linguiça por ver ela não é salgada. Cuidado, ela demora um pouquinho pra pegar o sal. Menos é mais, hein? Menos é mais. Menos é mais. O povo aqui esperando. É isso aí. Vamos quem tá esperando. Eu tô aqui agora, né? Vai devagar no sal. Maria aqui, arrebentando. Aí eu Ó. trouxe azeite e um coelho pra jogar, ó. A colher aí, ó. Você não achou colher, não? Júlio, pega Eu aqui. achei essa aqui, só trouxe uma. Não, tem mais? Não, tem mais. Maria, olha nossas coisas. Eu vou pôr meu chapéu pro Zé Leão. Não, acho que é igual o Zé Leôncio mesmo. Ai, meu Deus. Toda, leva aqui pra mim, por favor. Peraí, vou pegar um pano. Aqui tem, dá, ó. Você tem que pôr o negócio em cima da mesa lá. Tem outro pano aqui, ó.
Acho que falta um pouquinho mais. Como que é, Brunão? Conta um pedacinho aí pra gente colocar aqui. Do que você quer que eu conte? O que você quiser contar. O Brunão é do... Brunão? Da Kombi Da Felicidade. Kombi Felicidade. Também, Mariana, Da Mariana da Kombi Felicidade. da Lua e da Estrela. Ah lá. Nós tá tudo encarregado aí de frio. E hoje a gente vai Que contar um legal. Rapaz. E aqui, meu garotão? Vocês estão há quanto tempo aí nessa... Na Kombi? Na Kombi? A Kombi a gente já tem 4 anos, 4 mas anos. a gente já morou nela 9 meses na estrada. A gente fez desde Santa Catarina até Natal, no Rio Grande do Norte. Que legal. Morando nela. Que legal. E aí depois veio a pandemia, todo mundo achava que a gente era The Walking Dead, né? Tipo aqueles caras que estavam com o vírus, a gente teve que parar. Daí a gente mora agora no sul de Minas. Que legal. Que show. Que show. Olha que coisa linda. Muito legal. E aí, meu povo do Campinejo, dá uma olhada nisso aqui. Teve a turma do caldo aqui, caldo verde da Thaís, que eu já mostrei pra vocês ela fazendo. O caldinho de feijão da Maria e do Dário. Tem a costela ainda pra chegar. Estamos aqui em volta dessa fogueira, tá todo mundo confraternizando aqui, curtindo. Olha que bacana. Cadê a Ana? E aí, Dário? E aí, Dário? Tá bom? Pai, pelo amor de Deus. Bom? Campineja, nota 10, hein? Pô, já pode casar. Já, meu Deus do céu. Pode casar. Quero ver todo mundo casando. Se eu tô ferrado, eu quero casar todo mundo. Legal. Pra você, eles só estão se concentrando, mas são as figuras. Que legal. Lá pra Bauru, agora não tem mais. Mas lá pra Bauru tem. Olha os homens levando. Olha. Ó, pessoal, vai fritando e vai subindo. Ó. Bacon, carne, linguiça. E aí, pessoal, beleza? Estamos começando aqui o primeiro papo de camping do canal Campinejo, com o nosso amigo Dário Sertanejo. Opa! E aí, Dário?